aula de caligrafia, iremos estudar sobre o uso do tio. Mas tia, é o tio da cantina? Não. É o tio, a cobrinha que a gente usa em cima da vogal ai, ó. Estão preparados? Então, ó, peguem aí o livro de português, tá? Esse livro aqui, ó, o de português, na página 27. A nossa atividade de caligrafia será no livro de português, ok, crianças? Então, vamos lá. Colocaram aí na página 27 do livro de português. Então, vamos lá. Como a tia já falou para vocês, hoje iremos estudar sobre, ó, lá em cima, ó, o uso do tio, tá? Aquela cobrinha, ó, que temos em cima da vogal A ou O, certo? A de avião e A de ovo, tá? Observem aqui, ó, essas palavras que a gente vai colocar desse lado. Vamos observar. Vamos tentar pronunciar elas? Vamos lá. Capitão, ladrão, coração, lição. Observem, crianças, essas palavras e vejam o que é que elas têm em comum. Muito bem, essa cobrinha aí, tia, que está em cima do A e do O. Muito bem. Essa cobrinha, ela é chamada de tio. Ela é um sinal usado nessas duas vogais, A e O, certo? E ela representa um som nasal, um som, ó, do nariz, certo? Ó, vamos lá para o livro de vocês, ó. Lá no livro de vocês, na primeira questão, diz o seguinte: lê essa parlenda abaixo. Ó, novamente temos uma parlenda. Quem lembra aqui o que é parlenda? Muito bem, ó. Já estudou tanto sobre a parlenda que eu tenho certeza que todos vocês estão craques sobre esse gênero textual. Então, vamos lá ler, tá? Rei, capitão. É o nome da parlenda de hoje. Rei, capitão, soldado, ladrão. Moça bonita do meu coração. Mais uma vez. Rei, capitão, soldado, ladrão. Moça bonita do meu coração. Aí tem a segunda questão. Que palavras rimam nessa parlenda? Aí vocês vão lá observar na parlenda quais são as palavras que rimam. Ok? Show! Aí temos a terceira questão. Escreva outras palavras que poderiam ter sido usadas nessa parlenda, porque apresentam a mesma rima, tá? Aí vocês vão ver aí com a mamãe e com o papai várias outras palavras que poderiam caber nesse texto também, que poderiam rimar com essas palavras que estão aí, tá bom? Show! Aí temos a quarta e a quinta, sexta, sétima, oitava e nona questão, tá bom? Que vocês irão realizar aí com a ajuda da mamãe e do papai. Isso é muito fácil, né? Entender esse conteúdo, essa cobrinha que é chamada de tio. Show de bola, tá? Então, ficaremos por aqui. Um grande beijo, façam a atividade, tá, meus amores? E até a nossa próxima aula. Antes disso, a Tiana vai colocar um pequeno vídeo, tá? Mostrando mais palavras que utilizam o tio, tá bom? Prestem atenção nessas palavras e tentem pronunciar junto com o vídeo, tá bom? Combinado? Então vamos. Som nasal sai pela boca e o nariz quando a gente pronuncia a vogal. É o
é o tio, pra indicar um som nasal. Som nasal sai pela boca e o nariz, quando a gente pronuncia a vogal. Agora é a sua vez de demonstrar que sabe usar esse sinal. Coloque direitinho nas palavras o tio bem em cima da vogal. Mãe, coração, violão, limão, maçã, cordões, gaviões, aviões, leões, romã. Mãe, coração, violão, limão, maçã, cordões, gaviões, aviões, leões, romã. É o tio, pra indicar um som nasal. Som nasal sai pela boca e o nariz, quando a gente pronuncia a vogal. É o tio, pra indicar um som nasal. Som nasal sai pela boca e o nariz, quando a gente pronuncia a vogal. Agora é a sua vez de demonstrar que sabe usar esse sinal. Coloque direitinho nas palavras o tio bem em cima da vogal. Mãe, coração, violão, limão, maçã, cordões, gaviões, aviões, leões, romã. Mãe, coração, violão, limão, maçã, cordões, gaviões, aviões, leões, romã.